Querido diário, só por hoje eu não dei o primeiro gole. Mas eu não sei se eu aguento, não sei se eu aguento mais um dia, porque meu dia é tipo AC/DC, antes e depois do café. O meu cérebro, ele só pega depois de pelo menos 3 goles. E se eu não tomo, me dá assim uma moleza, uma irritação, uma dor de cabeça. Crise de abstinência total. Eu adoro licor de café, café gelado, café coado, café moído. Eu só não aguento café açucarado. Café também só bem de manhã, né? Porque à noite, de jeito nenhum. Eu não sei hoje que eu fiz café com dry martini pra comemorar. O quê, meu Deus? Pra comemorar o quê? Pra comemorar o fato de eu estar viva! Agora, sério. Se você tiver problemas com alcoolismo, procure os Alcoólicos Anônimos, que é uma irmandade mundial. E aproveitando o Setembro Amarelo, problemas com saúde mental. Se precisar, procure ajuda. Isso aqui é fake, tá? É água com grão de café moído. Tá horrível isso aqui.